Serviço Centro Solidariedade Social no Inclusão, apoio vítima violência doméstica, Labarre que risco no perigo no Mosinan e Singrocedo e a município Manvai. Diretora Centro Solidariedade Social no Inclusão, município Manvai, Eulália Maria de Jesus se informa. Serviço Centro Solidariedade Social no Inclusão, apoio Fundo Samutu, Rihuntolo Atusito, ba vítima na insanulorasensia, composto se vítima violência doméstico abandonado na Lima, labaric e risco no perigo na insanulorasentolo, no mos ina nisindrua cedo na ida. Ajuda orçamento ne, atubele responde ba necessidade básico, no garantia processo acompanhamento e fase resistão social. Vítima estranei, mas russi posto administrativo alas no posto administrativo same. Sim, orçamento é bairro na barra de risco no perigo, ramoto 2.600 dólares americanos, e bairro 13 pessoas. Orçamento bairro vítima violência doméstica no abandono, ramoto 850 dólares americanos. Bairro tenha ina e sem rua cedo. Na ida, moto 250 dólares americanos. Diretora ne argumenta, mas que apoio ne da lidere, mas bem, Centro Solidariedade Social no Inclusão, continua halo assessmento ba comunidade afetado ho problema hanesa, nune belato relatório ba Ministério MSSI, nune bel apoio vítima sira. Centro Solidariedade Social, halo levantamento dados reproduz, ita direita ho tenia comunidade sira e suco no aldeia, ita harai wa situ sanga moris tenia komunidade sira nebe mak enfrenta hanis andadau agora ita hal pagamento dadau ita na fatin hal relatori sosial lur relata bai he MSSI ita konsiderasaun bai he tenia relatori nebe mak teknik sira halo ita hatoba para kita na probastan iha nasional lur kontinua sama apoyo orsamento bai tenia malu sira nebe mak enfrenta situ sanga moris. O total orçamento no apoio cada vítima $5 americano a tustrua. O Simano Fahirene Silva, RTTL. Hai, telespectadores, a tuheta na informação atuais no factuais que tal lua inscreva. No hanehan botão notificação, pode for comentário no fahetutan, vai merecê-lo.